Trabalhos aqui exigem muito de nós, Luiz. É preciso equilíbrio. Ainda seremos uma grande família. Os espíritos evoluídos são aqueles que possuem grande capacidade de amar, sobretudo o amor incondicional. Freio, Senhor, é uma luz na escuridão. Jesus é a luz. Se estamos aqui é por causa dele. Foi um rapaz que me salvou. Somos apenas instrumentos de Deus. Ajudai, Senhor, a todos nós, principalmente as mães que sozinhas precisam cuidar de seus filhos. Ouça o lamento de um espírito lhe implorando. É uma legião de sofredores, espíritos que ela impediu de vir à carne. Filhos de Deus, me ajudem! Eu não suporto mais! Eu prometo nunca mais tirar a vida de alguém!